attention, watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our growlings when people change, but not us. And we just chilling, kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the moss soon. I know she got the good vibes when seasons. Fala pessoal, Jonathan, beleza? Como vocês estão? Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo assim, ó. Vinícius 13, tá, cara? Já faz um tempo que a gente fez um vídeo de Minecraft aqui no canal. Logo que lançou Minecraft com o Ray Tracing e teve uma enxurrada de comentários naquele vídeo pra nós dar uma RTX pro Vinícius 13, tá? Fizemos um post no Twitter pra ver se ele merecia. O pessoal detonou falando que o Vinícius 13 merece. Mas eu não tô convencido ainda, cara. Não tô convencido se ele merece ganhar uma RTX, não. Então, se você acha que o Vinícius 13 merece ganhar uma RTX, detona o dedão nesse like aqui. Detona o dedão nesse like, que eu vou dar pra ele uma placa de vídeo. Vou dar uma placa de vídeo, mas você tem que dar muitos likes nesse vídeo aqui se você acha que ele merece. E comenta aqui, hashtag Vinícius 13, faz aquele comentário, sabe? E se você quiser comprar um computador padrãozão, topzera, assim como o Vinícius 13 já tem, já usa há anos computadores chip art, você quer ter um PCzão top, que não vai dar problema, que você vai ter suporte, que você vai ter garantia, que vai ser entregue no conforto da sua casa dentro do prazo estipulado no site, chipart.com.br. Acesse o link da descrição aqui, compre a sua máquina. Lhe garanto que vai ser a melhor experiência gamer da sua vida tendo uma máquina chip art na sua casa. Certo? Então, seguinte, assim, ó. Tô aqui. Tô aqui com ela. Se o Vinícius 13, vocês acharem que ele merecer, eu vou mandar essa RTX. Essa GeForce RTX 2080 Super da Galaxy, modelo FTW, Work the Frames, tá? Eu já queria agradecer muito especial a NVIDIA Brasil e a Galaxy por ter nos enviado essa placa de vídeo para podermos montar. Vou dar um spoiler agora. Será que eu dou esse spoiler ou não? Não, vou dar um pouco mais pra frente. Para podermos enviar a placa de vídeo para o Vinícius 13 e fazer um upgrade no PC dele e ser bem-vindo ao mundo Ray Tracing. Ele vai poder jogar o seu Minecraft, imagina a casa automática com RTX, com Ray Tracing. Vai ficar fenomenal. Estou imaginando o Vinícius 13 fazendo aquelas coisas sensacionais que ele faz com o Ray Tracing, cara. Com outro mundo. Vai ficar... Nossa, o conteúdo vai ficar cada vez melhor. Já é top o conteúdo dele, né? Topzera. Minecraft, o cara manja demais. Imagina agora com uma RTX lá na casa dele, no PCzão dele, tá? Mas eu tô afim de fazer o seguinte, cara. Eu tô afim. Se vocês acham muito que ele merece, eu não vou dar só a placa de vídeo pra ele, não. Eu vou fazer um upgrade e vou dar um PC novo. PC totalmente novo pra ele, tá? Placa de vídeo vai ser essa, que foi enviada pela Galaxy Brasil. Muito obrigado, Galaxy Brasil. Muito obrigado, NVIDIA Brasil. Placa de vídeo vai ser essa, GeForce RTX 2080 Super. Essa vai ser a placa de vídeo do PC dele. Vou abri-la para vocês daqui a pouquinho, para vocês verem que bonitona que ela é. Está lacradinha aqui, mas já vou abrindo aqui enquanto eu vou conversando, tá? Mas se vocês acham mesmo que ele merece, ele usa um computador da ChipArt que... O Vinícius já teve 3 computadores que a ChipArt deu para ele. Mas o que ele está usando hoje... Lá já faz um bom tempo que ele ganhou, né? Vocês estão vendo aí na tela quanto tempo faz que ele ganhou. Foi o último vídeo que saiu dele, do PC dele aqui no canal, faz bastante tempo. Então eu tô a fim de dar um PC novo pra ele. Vamos fazer um upgrade geral, já que ele vai ter uma placa de topzera agora. Ele merece ter um setup para acompanhar todo o seu, a sua placa de vídeo, todo o seu poder gráfico aqui. Ele merece ter um PC novo. Então depende de vocês aí de casa. Se vocês acham que sim, muitos likes no vídeo e comentários. Ele merece, alguma coisa assim, tá? Vamos lá que eu vou abrindo a caixinha, ó. Vem uma caixinha bonitona aqui, toda pretona. Tô abrindo ela aqui, ó. Ó, aqui é um box meio improvisado em casa mesmo, aqui. Espero que vocês estão vendo, ó. Vem aqui a espuminha. Vem aqui o guia de usuário, né? Isso, um guia de usuário. E a placa em si. Vamos pegar ela aqui. Vocês vão ver takes dela aí, toda bonitona e tudo mais. É bonita essa placa de vídeo, cara. É uma monstruosidade de poder gráfico aqui, ó. Lacrada ainda, ó. Lacradinho. Uou! Olha só que placa mais linda, cara. E aí, Vinícius 13, vai encarar essa aqui? Tô só botando os conteúdos com Ray Trace, hein, cara. Tô imaginando, tô ficando... Cara, eu não sei jogar Minecraft, não acompanho muito Minecraft, mas os vídeos do Vinícius, quando eu olho, meu chapéu, cada coisa que eu fico imaginando, como é que ele consegue fazer isso, cara? Como ele conseguiu fazer esse negócio? É ele, o Davi, né? O Davi que é parceiro da loja também. Então, tipo, poxa vida, olha os negócios em... Hã? Como, cara? Tipo, meu cérebro já não funciona mais pra tentar fazer com blocos, construir uma casa, já não dá muito certo. Se você quer ver o vídeo do cara,
aprender a jogar o jogo, segue o Vinícius 3 lá no canal, no YouTube, que eu sei que você vai gostar e vai gostar do conteúdo dele, tá? Essa aqui é uma RTX 2080 Super da Galaxy, modelo Work the Frames. Ó, ela vem aqui atrás um backplate personalizado, de plástico aqui, né? Então ela tem mais tampa aqui, tá? Em cima aqui tem o logo da Galaxy, também que vocês estão vendo, entradas as padrões, né? DisplayPort e HDMI. São três fãs, ela tem RGB, tá? Vocês vão ver na hora da montagem do PC dele, vai ter um vídeo montando o computador dele aqui, se vocês acharem que ele merece, senão não vai ter o PC, vou mandar só a placa de vídeo e pronto, tá? Aí eu mando só a placa de vídeo pra ele. Mas se você achar que merece um PC totalmente novo, vocês viram que faz tempo que ele tem um PC lá, né? Já tá uma configuração meio ultrapassada já, pra ainda mais pra um RTX 2080 Super, então... likezinho no vídeo, tá? Um conector de 8 pinos e um de 6 pinos. É muito bonito esse modelo da Galaxy, cara. Show de bola. Lembrando que a Galaxy tem 3 anos de garantia no Brasil, tá? Qualquer problema que você tiver, você pode abrir contato diretamente com a Galaxy. Tem suporte, tem garantia, tem atendimento. São 3 anos de garantia dentro do Brasil, tá? Então aí, bonitona a placa. Aqui tem toda a dissipação dela, vai do início ao fim da placa. Os fãs também, né? Como não é que o PCB é menor e tem fã que avança fora do PCB, não. É todo o tamanho do PCB, mas até um pouquinho aqui que é maior. O PCB vem até aqui, isso aqui só um tantinho assim, ó. Que é o avanço da carenagem da placa, tá? Mas tem umas placas, digamos que o PCB termina aqui, tem um fã totalmente para fora, essa aqui não. E qualidade, padrão Galaxy, acabamento aqui tá tudo perfeitinho, as aletas estão bem retinhas. Tudo certinho, show. Isso aqui, cara, eu quero testar. Eu quero ligar, quero montar um PC novo para ele testar e ligar para vocês e mostrar como funciona. E se esse PC chegar na casa dos Vinícius, se vocês acharem que ele merece, vai ter vídeo no canal dele também, ele fazendo o vídeo, tá mostrando a marca, como ela chegou e jogando Minecraft com Ray Tracing para vocês aí de casa. Se você quer comprar um computador para rodar Minecraft com Ray Tracing, a ChipArt já tem diversos computadores disponíveis no site. Link na descrição, clica ali, escolha a melhor máquina que vai atender dentro do valor que você deseja e seja bem-vindo ao mundo do Minecraft com o Ray Tracing. Você gosta de Minecraft? Gosta de jogar? Agora é agora, agora chegou e vai chegar com tudo, vai ficar cada vez melhor as implementações, mais jogabilidade, mais realismo nos seus jogos, então esse é o momento, tá? Só depende de vocês agora, minha parte está feita. Agora depende de vocês aí de casa. Então, nos vemos em breve. Espero logo estar montando a máquina dele aqui no canal, mostrando como ela vai ficar bonitona. Quem sabe se tudo der certo, se tiver tempo agora, porque com essa pandemia fica um pouco complicado, mas vamos tentar fazer uma coisa um pouco diferente. Mas vamos ver se vai dar. Não prometo nada. Vamos tentar, tá? Grande abraço a todos, nos vemos em breve. Valeu, fui! Agora é contigo, hein? Vem, Vinícius. Placa tá aqui, ó. Tá aqui. Se não der, se o pessoal dizer que não, ela vai aqui, ó. Vamos plugar ali. E aí fica pra mim. Entendeu? Mas eu sei. O Vinícius merece.